Fala galera, bem-vindos ao canal Biela Quente e hoje vou dar uma dica para vocês com relação a barulhos na suspensão dianteira do GM Cruze. Esse carro aqui veio de outra oficina, foi trocado os amortecedores dianteiros achando que esse era o barulho, mas o barulho persistiu, tá? Na sequência eu mostro para vocês aí aonde que é a fonte do ruído desse carro aqui, beleza? Acompanha aí. Pessoal, o Cruze, ele tem 3 lugares aqui característicos, né? Frágeis, que dão muito barulho nesses carros aqui que a gente pega às vezes, tá? Um é esse aqui, é o coxim, que fica aqui embaixo, coxim do amortecedor, tá? Nesse carro aqui foi trocado o coxim e amortecedor, ó, porquinha nova. Amortecedor novo foi trocado, mas mesmo assim o barulho persistia. Pessoal, se não for coxim, provavelmente vai ser esse item aqui, ó, bieleta, tá? Bieleta, ó, com muita folga aqui embaixo, dos dois lados, ó. Mostrar o outro também aqui, ó, folgado embaixo também, tá? Folgado pra caramba. E o outro que eu quero mostrar aqui pra vocês, vou mostrar aqui, ó. Tá aqui, ó. Essa aqui, pessoal, bucha da barra estabilizadora, tá? Essa de cá é a que tá com mais folga. Vou mexer aqui pra vocês verem, ó. Ó. Pera aí. Ó. Tentar fixar aqui, ó. Então, bastante estourada. E aqui um pouco menos de folga, mas também tem que ser substituído, tá? Então a gente vai trocar as duas buchas da barra, tá? E as duas bieletas. Já compramos aqui na bairro Paraíso, aqui em Resende, ó. Tá aqui o orçamento, ó. 2 buchas, R$50. 2 bieletas, R$110. Total, R$160. 2 buchas da marca Jaú, tá? Que já usei aqui, nunca tive problema. Já abri aqui a embalagem. E aqui as bieletas da Cofap, tá bom? Então vamos desmontar ali, pra gente tá podendo efetuar a troca aí. Pessoal, encerramos aí o serviço. Trocado aí as bieletas, ó. Olha como é que tá isso aqui. Bastante folga. Aqui também já vazou um pouquinho na graxa. Essa aqui tava pior, ó. Bem estourada. Aqui estão as buchas, ó. Com bastante folga. Tá? Então eu espero que tenham gostado da dica aí, pessoal. Antes de trocar qualquer componente, verifique esses dois primeiros aqui que são o mais recorrente, que é a bieleta, já foi trocada aqui, e a bucha da barra estabilizadora, que nesse carro aqui estoura com frequência. Beleza, pessoal? Quem gostou aí, deixa aquele like, se inscreva no nosso canal aí. Espero que a dica tenha ajudado vocês, ó. Tudo trocadinho, agora sim, certeza de acabar com o barulho, beleza? De repente nem foi preciso trocar esse amortecedor aí, né? Vai saber. Trocaram achando que era ele, mas não era ele, beleza? Fiquem com Deus, até a próxima. Valeu!